E aí, gente? Gente, no vídeo de hoje a gente vai gravar uma resenha. Glória a Deus, aleluia. Meu Deus, esqueci o creme lá em cima. Gente, tudo bom com vocês? Gente, eu peço desculpa por não ter postado o vídeo semana passada, porque eu tava na casa da minha irmã, né, de consideração. E assim, não tinha vídeo editado, porque tava uma correria, como eu tô de férias, aí meus pais estão em casa, aí não deu. Antes de tudo, eu já vou pedir pra vocês deixar o seu like. Opa! Antes de tudo, já vou pedir pra vocês deixar o seu like, pra você se inscrever aqui embaixo se você não é inscrito, tá bom, mocinho, mocinho? E pra você compartilhar com seus amigos, que isso já vai ajudar muito o canal. Gente, olha, essa resenha aqui eu queria trazer há muito tempo. Assim, desde quando eu comprei esse creme eu queria trazer, mas não deu, porque eu esqueci como se grava uma resenha. Gente, esse creme aqui é um dos meus favoritos. Vocês já sabem qual é pelo título. Esse creme aqui é maravilhoso, gente. Já tá acabando e quando acabar já vou comprar um de 1 quilo, entendeu? Porque eu não sei se vocês lembram, os mais antigos aqui, né? Eu não sei se vocês lembram desse creme. Talvez vocês não possam estar se lembrando, né? Porque é nova forma. Mas eu não lembro se eu tenho uma foto. Vou ver no Instagram. Ah, lembrando, caso você não me siga no Instagram, vai estar aqui pra vocês, beleza? Gente, o que dizer desse creme? Assim, eu amo esse creme, entendeu? Vocês estão me entendendo bem? Vocês não tão... Olha, sem explicação, gente. Eu amo tanto esse creme, tanto que ele tá na metade, gente. Porque eu não sou obrigada a nada, entendeu? Eu tenho que usar mesmo, uso mesmo. Deixei até o outro da definição intensa de lado, porque eu fiz meu pai comprar antes de acabar aquele creme. Vamos, né? Vamos parar de retardatice. E vamos começar com um vídeo seriamente aqui, gente. O que que tá falando aqui que o creme vai trazer pra nós? Ele vai trazer definição dos cachos, controle de frizz, extra brilho, hidratação, força e reparação da fibra. Serve pra onduladas, cacheadas e crespas. Serve também pra cabelos sem vidas, opacos e desidratados. Aí tá falando assim, nova fragrância, mesma performance. Não sei se dá pra vocês verem, né? Nessa parte fala como você deve usar, como você deve fazer a sua finalização. Dá pra fazer misturinha também. Você pode misturar este creme com óleo reparador de pontas, que é muito legal, muito bom. Eu não faço misturinha porque, não sei, eu acho, eu tenho agonia da textura da mistura, quando eu faço uma mistura, sabe? Gente, vamos começar pelos ingredientes. Tem óleo de coco, tem óleo de manga e tem colágeno. O óleo de coco, ele já é conhecido pelo seu poder mágico de hidratação e nutrição. Também é rico em vitaminas e ácidos graxos, não sei falar isso. Ele fortalece os fios e proporciona brilho radiante e maciez extrema. Este é o óleo de coco, agora o óleo de manga, gente. Ele é rico em vitaminas e sais minerais. Os benefícios da manga são surpreendentes, com ação hidratante e nutritiva. Fortalece o cabelo garantindo brilho intenso e fios ultra macios. E também tem o colágeno, que é uma proteína que auxilia na elasticidade e força do cabelo. Além de promover uma aparência jovem, fios fortes e ultra brilhantes. Assim, eu não tô com creme hoje, porque, como eu disse, eu tava na casa da minha irmã. E aí eu lavei meu cabelo lá e usei o creme dela, que era o da seda. Que inclusive é bom também. Meu cabelo tá cheiroso até hoje. Ele deixa um cheiro muito bom. Deixa um brilho também muito bom, gente. Eu indico super. Eu não tô com creme aqui agora, mas eu vou deixar uma foto aqui pra vocês. Pra vocês verem como que o meu cabelo fica com esse creme. E também eu uso a geleia de vinagre de maçã também, que vai estar aqui também pra vocês verem. Porque eu fiz uma indicação lá no Instagram. Meu Instagram vai estar aparecendo aqui de novo. E, gente, ele é bem mais consistente do que a fórmula antiga. Aqui tá falando assim que ele tem nova fragrância, mesmo performance. A nova fragrância é verdade, porque mudou o cheiro. Faz muito tempo que eu comprei o creme antigo, né? Que era da fórmula antiga, mas o cheiro era diferente. Eu lembro que o cheiro era diferente. E também a consistência, porque ele era mais mole. Ele era mais mole, ele era mais, sabe? Não era tão denso assim. Mas agora não, ele tá mais denso. E a textura dele é melhor do que a definição intensa, eu acho. E o cheiro também. Ele seca, ele fica com o mesmo cheiro, não fica com cheiro de óleo de cozinha, que isso é muito bom, entendeu? O povo pode tirar meu cabelo à vontade, que não vai sentir cheiro de óleo de cozinha. Ele deixa meu cabelo durando muito day afters também, o que eu acho bom. Aquela finalização de 5 minutos eu usei o creme. Caso você não tenha visto o vídeo, vai estar aqui nos cards, tá? Pra você ir lá ver e deixar o seu like. E é isso, gente. Essa é a minha conclusão. Eu simplesmente amei. Eu achei que eu não ia gostar, por isso que eu comprei de 500 gramas. Mas se eu soubesse que eu ia gostar, eu ia comprar um de 1 quilo direto já, pra ficar direto. Mas eu só tô esperando acabar ele e já é certeza que eu vou comprar o de 1 quilo. E aí juntou esse creme com uma geleia de vinagre de maçã da Salmar. Gente, que geleia é aquela? Meu Deus, ela tem um cheiro muito bom. Eu acho o cheiro muito bom. Vai lá ver a indicação que eu postei no Instagram, que você vai ler lá e você vai ver o que eu achei dessa geleia, tá? Eu não vou dar detalhes aqui. Você vai lá no meu Instagram e vai lá ver, beleza?
Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui embaixo se você não é inscrito. E compartilha com seus amigos e suas amigas cacheadas também, que eu aposto que elas vão gostar, tá bom? Me siga no Instagram, que vai estar o nome aqui ou o link aqui embaixo se você tiver preguiça igual eu de pesquisar. E é nóis, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, beijo.